Bom dia, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Estão prontos para mais uma aula de Funcional Kids? Mas antes eu quero saber, vocês estão lavando as mãos várias vezes ao dia? Estão fazendo uso da máscara de maneira correta? Evitando sair de casa? E claro, quando sair, sempre evitar aglomerações. Nada de ficar abraçando um ao outro. Tudo bem? Então, pessoal, hoje nós vamos fazer exercícios para fortalecer a região aqui do nosso abdômen, a região aqui da nossa barriga. Então, nós vamos fazer alguns tipos de abdominais, tá? A gente não vai fazer aquele mais conhecido, só ficar só nesse, a gente vai fazer também, mas eu vou fazer alguns outros também para vocês aprenderem e treinarem bastante aí em casa. Ou seja, você não precisa ficar esperando só o vídeo. Você pode pegar o vídeo como exemplo e fazer na sua casa de manhã, de tarde, à noite. E assim você vai ter uma saúde muito melhor, pode ter certeza. Então, coloque lá sua roupa confortável, pegue sua garrafinha de água. Eu vou utilizar um colchonete, tá? Bem pequenininho, bem fininho, que é o que eu tenho. Mas pode ser qualquer coisa, pode ser uma coberta dobrada, você coloca aí no chão, né? Lógico, você limpa o chão antes, e aí você deita em cima, só para evitar de você machucar a coluna. Se você não tiver nada disso, faça apenas com mais cuidado, tá bom? Para você não se machucar. Então, antes de iniciar aqui, a gente vai fazer um alongamento, aproveitar para trabalhar nosso corpo inteiro, né? Fazer essa preparação do corpo para o exercício. Então, a gente alonga um pouquinho, mesmo que a gente alongue outros grupos musculares que a gente não tem o foco hoje de trabalhar, é sempre importante a gente estar alongando. Tudo bem? Então vamos fazer um alongamento bem simples aqui. Vamos começar com os membros inferiores, que são nossas pernas. Você vai afastar a sua perna de lado, a outra perna. Eu estou afastando aqui, no caso, a direita. E a perna esquerda, você vai deixar o calcanhar bem perto do seu quadril. E você vai tentar encostar o seu antebraço no chão ou o cotovelo. Não consegue nenhum dos dois? Coloque a mão no chão, ó. Simples assim. O pé que está estendido aqui, com o joelho estendido, o pé tem que estar apontando lá para o teto, ó. Abaixou lá e ficou. Vou fazer aqui com a mão para você entender. E aqui agora com o antebraço inteiro no chão. Olhe lá para o chão. Detalhe, o cotovelo esquerdo vai encostar aqui na perna esquerda, tá bom? E fica. Olha para o chão e faz uma respiração normal, e a gente fica de 10 a 15 segundos em cada exercício. Inspira, expira, inspira, expira. Aqui você vai sentir alongar embaixo da perna, ok? Sobe desenrolando, cresce o tronco, puxa essa perna devagar, leva a outra. Estendeu a outra, ó, calcanhar aqui perto. Ponta do pé para o teto. Agora cotovelo direito aqui na perna direita. Colocou, abaixou e desce. O que você não pode fazer? Você não pode fazer a flexão de joelho. Você não pode subir. Tem que deixar ele retinho, estendido. E fica. Inspira, expira, inspira, expira, inspira, expira. E vai subindo devagar, desenrola aqui o tronco, puxa a perna. Vamos manter a perna cruzada, só que a gente não vai colocar uma perna sobre a outra. Então, uma vai estar por dentro e a outra vai estar na frente aqui, ó. E vamos fazer o mesmo movimento, só que agora você não pode tirar o bumbum do chão, ok? Mesma coisa, não consegue o antebraço, coloca a palma da mão, tá? Então vai descendo e fica com o antebraço, não é para estender o braço lá na frente. Só manter o antebraço no chão e a palma da mão também. E fica sem tirar o bumbum do chão. Inspira, expira. Você vai sentir alongando lá no bumbum, tá? Você vai sentir alongar sempre primeiro o lado que está a perna na frente. Inspira, expira, inspira. Expira, inverte o lado aqui da perna, porque aí a gente trabalha agora mais a perna da frente, ó. Inspira, expira. Você vai sentir puxando o músculo lá no bumbum, chegando lá atrás da coxa. Inspira, expira, expira, expira e vai subindo, crescendo, crescendo, crescendo. Coloca o braço esquerdo à frente do corpo, com a palma da mão direita, puxa o cotovelo contra o seu pescoço e olhe sobre o ombro.
do braço que está sendo alongado. Aqui a gente já começa a fazer um alongamento tanto de membro superior como também de coluna, tá? Da musculatura aqui atrás na coluna. Mantenha o corpo bem estendido, tá? O tronco bem reto. Ok, vamos fazer o outro lado agora, ó. Braço direito cruza na frente, palma da mão esquerda no cotovelo, olhe sobre o ombro. E vai inspirando, não faz nada prendendo a respiração. Vai inspirando e expirando de maneira natural. Lembrando sempre da coluna o mais reto possível. Ok, relaxa um pouquinho. Agora você vai fazer, nós vamos fazer uma pequena torção de tronco. Então a gente vai indo lá atrás o máximo que conseguir, tentando deixar reto, porém fazendo uma torção de tronco. Aqui a gente já começa também, além de alongar os músculos das costas, começa a alongar a musculatura do abdômen também. Não é muito forte, mas está alongando. Ok, roda, gira para o outro lado. Ok, e agora nós vamos começar o exercício em si. Então, nosso primeiro exercício, nós vamos deitar aqui no nosso colchonete. Vamos apenas levantar, tirar os dois pés do chão, fazendo um movimento de 90, uma amplitude aqui de 90 graus entre o nosso corpo e a nossa perna, tá? E aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou girar a palma da mão para cima, né? Vou deixar as costas da mão no chão e vou fazer um pequeno levantamento aqui de perna, ó. Vou vir aqui e vou voltar, ó. Puxo e volto. Então eu puxo o joelho na direção do meu peito e depois eu forço para cima tirando o meu quadril do chão. Vamos lá, ó. 10 vezes, ó. 1, 2, não deixa o joelho abrir. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cássio, qual é a diferença de fazer com o joelho flexionado e com o joelho estendido? Aqui eu vou forçar muito mais e não tem essa necessidade, tá bom? Na idade de vocês, já tá ótimo fazer aqui. Ah, mas eu consigo fazer. Beleza, faz, mas faça com cuidado, certo? Agora nós vamos para o nosso segundo exercício. Nós vamos colocar a mão aqui, ó, a pontinha do dedo na orelha, não vamos colocar atrás da cabeça, senão a gente acaba forçando a cabeça para frente e a gente vai estar forçando o nosso pescoço. Então a gente vai colocar aqui na orelha, tá? O que, que nós vamos fazer? Nós vamos levantar de novo a perna e nós vamos agora tirar a escápula do chão, que são esses dois ossos que nós temos aqui nas costas que a gente sente, que a gente chama de asa do anjo, asinha do anjo também. E nós vamos fazer só isso, ó. Vai levantar e nós vamos ficar por 10 segundos nessa posição, ok? Então vamos lá, ó. Mãozinha na orelha, tá? Por que na orelha? Para você não usar ela para nada, só para você saber que ela não está encostada e você não vai usar o apoio dos braços para fazer esse levantamento. Agora a gente vai trabalhar só a parte inferior mesmo do nosso abdômen. Coloca a mão na orelha, subiu e fica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E relaxa, respira fundo e solta o ar. Inspira e solta o ar. Agora, nós vamos fazer assim, ó. Você está vendo minha mão aqui já perto do meu pé? Só que quando eu coloco a mão direita perto no meu calcanhar direito, a minha mão esquerda fica longe. Não dá para ver aí, né? Mas eu vou mostrar aqui de frente, ó. Quando você encosta um, a outra está longe. Quando você encosta a outra que afasta. Então nós vamos fazer isso. Nós vamos levar a mão. Abre mais, tá? Não deixa o pé, o calcanhar muito perto do seu quadril, senão não vai adiantar nada. Então você vai fazer uma abertura maior da perna, tá? Vai estender ela um pouquinho mais. Vai deixar só um pouco flexionada para você ficar longe. Longe a ponto de você conseguir girar e encostar. Lá eu não encosto, aqui eu encosto. Então essa é a distância que eu tenho que ficar. E aí eu vou fazer o quê? Eu vou fazer um lado direito, um lado esquerdo. Um lado direito, um lado esquerdo. Com isso, automaticamente na hora que eu vou com a mão no meu calcanhar,
os meus ombros já vai sair do chão. Então eu já vou estar trabalhando tanto a parte infra do nosso abdômen quanto a parte lateral, que é quando eu faço esse movimento de lado para o outro, tá bom? Então vamos lá, ó. Prepara. Esse nós vamos até o 20, por quê? Para fazer 10 de um lado e 10 do outro. Então, vamos lá. Preparou? Começou. 1, 2, 3. Repara que eu não volto. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Relaxa. Ah, eu não consegui chegar no 20, eu parei antes. Não tem problema. Vai fazendo aos poucos que você vai conseguir chegar uma hora lá no 20, tá bom? Abraça os dois joelhos. Relaxa. Agora a gente vai fazer um exercício intermediário aqui, apenas para dar uma aliviada aqui na nossa coluna, que é um movimento que a gente vai alongar o nosso nervo ciático. Então, perna direita, pé direito no chão. Pé esquerdo aqui, ó, na minha coxa, em cima da minha perna direita, tá? As duas mãos vai atrás da perna que está no chão e eu vou puxar aqui, ó, essa perna. A outra sozinha é a que vai estar alongando, você vai sentir alongar atrás da sua coxa, chegando até lá no seu bumbum. Então puxa e a outra perna deixa em 90 graus aqui, que é a direita. Então eu estou puxando a direita, ó, com as duas mãos, ó, tá? Então puxou e ficou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relaxa, vai soltando a perna, põe o pé direito no chão. Agora eu vou inverter. Perna esquerda no chão, perna direita em cima da perna esquerda. E aí eu vou puxar. Caso, por que a gente está fazendo isso? Porque quando a gente está trabalhando o abdômen, a gente, se não fizer correto, a gente acaba sentindo um pouco de dor nas costas. Então isso vai ajudar a evitar essa dor também, tá bom? É um alongamento que ajuda nessa situação. Puxou e vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relaxa. Coloca os dois pés no chão. E agora nós vamos colocar perna esquerda aqui em cima do joelho, na frente do joelho aqui direito, tá? Braço esquerdo ao lado do corpo, se você tiver espaço, coloque ele aberto, tá? O esquerdo, que é o mesmo da perna que está em cima. E a mão direita vai aqui atrás do pescoço. O que eu vou fazer? Eu vou subir um pouco, levando de encontro o meu cotovelo direito com o meu joelho esquerdo. É alternado, ó. Então assim, ó, eu vou subir e vou voltar. O que eu tenho que tomar cuidado? Para não ficar trazendo a perna, tá? Quando você vai cansando, a gente vai começa automaticamente a trazer a perna. Tenta manter a perna parada. Mesmo que você não encoste o cotovelo lá, só de você chegar lá próximo, você já vai estar trabalhando a região lateral aqui do seu abdômen. Então vamos lá, ó. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relaxa. Sentiu aqui a lateral? Troca. Vamos para o outro, ó. Perna direita agora sobre a perna esquerda. Braço direito estendido lado a lado. E cotovelo esquerdo atrás da cabeça. E foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dá uma relaxada. Respira fundo. Solta o ar. Agora nós vamos virar o corpo. E nós vamos fazer o seguinte. Palma da mão vai ficar no chão. E nós vamos deixar a ponta do pé no chão, tá? A perna inteira encostada no chão. E eu vou subir. Quando eu subir, eu vou girar a minha palma da mão para cima, ó. Então eu vou subir e vou ficar. E aí eu volto. Eu subo e eu volto. Ok? Então vamos lá. Inspira e vai, ó. 1, voltou. 2, voltou. 3, voltou. 4, voltou. 5, voltou. 6,
voltou. 7, voltou. 8, voltou. 9, voltou. E o último, 10, fica no 10 e volta. Ok? Agora, gira o corpo de lado. E nós vamos fazer o último. Como que vai ser esse último? Antebraço direito no chão, pode ser com a palma aberta no chão, como pode ser com o punho cerrado. Eu prefiro mão aberta, que me dá mais base. Nós vamos deixar o joelho flexionado, porém o joelho tem que acompanhar o alinhamento do meu tronco. Então, ó, meu tronco está indo para lá, meu joelho não pode ir para o outro lado. Ó. Venho com o joelho para cá, tá? Posso colocar a outra mão no chão. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou tirar o meu quadril do chão. Então eu vou ficar apoiado no quadril e na palma da minha mão. Vou fazer esse movimento apenas, ó. Pode pôr a outra mão na cintura. Então aqui, ó, tem um buraco, ó. Tá? Ah, eu posso deixar o pé lá no chão? Sim, pode. Pode tirar? É mais difícil. Então esse a gente vai fazer 10 segundinhos só a cada lado. Então prepara, ó. Subiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relaxa. E agora vamos fazer o outro lado, ó. Perna acompanhando o tronco, né? Palma, antebraço no chão, palma da mão no chão. A outra mão você pode pôr aqui na cintura. E vamos levantar, ó. Deixar mais reto e foi, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E relaxou. Ok. E aí, tranquilo, né? Então fizemos algumas séries de abdominais diferentes que vocês não estão acostumados a fazer ou a ver, né? Não fiz nem aquele tradicional, sempre para frente. Eu quis mostrar que existem outras formas da gente também trabalhar a nossa região do abdômen, certinho? Então vamos só dar aquela relaxada fazendo uma respiração. Vamos fazer 3 vezes. Inspira e sobe o braço, ó. Inspira, subiu lá no alto, cresce a coluna e solta o ar, vai descendo os braços. De novo, inspira, para relaxar bem, cresce, cresce, cresce e solta o ar. A última vez. E solta o ar. Aê! E a gente vai terminando por aqui. Agora beba sua água, não se esqueça de estar sempre hidratado. Alimentação e ingerir líquidos, principalmente água, é muito importante. Então tem que ser feito isso todos os dias, várias vezes ao dia. Água de 1,5 litro a 2 litros por dia. Esse é o essencial para a nossa saúde. Tá bom? Pessoal, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado pela sua participação e até a nossa próxima aula. Aquele super beijo e tchau, tchau!